Rapaz, fazia tempo que eu tinha pego um aparelho pra me bater igual essa caixinha, velho. Oneal. Acho que eu tava até com saudade dessa taca. Essa caixa, troquei as saídas dela e ela funcionou por um certo tempo e após uma meia hora ela começou a fazer um barulho roncando, como se a saída tivesse em curto. Eu tinha substituído esses zenos aqui, ó, e eles torraram, substituí eles. E a bicha ficou roncando, o som feio. Depois de muito tempo de trabalho nela, eu percebi que ela tinha parecido um líquido na placa, pegajoso. Aí eu limpei, lavei com álcool isopropílico e depois disso ela voltou a funcionar normal, né? Eu achei que foi algum capacitor que vazou, até procurei para ver qual era dele, se estava seco, mas não encontrei. Só que ela já tem um tempão que está funcionando, está normal. Foi uma taca danada, viu? Eu trabalhei de cedo até agora, meio-dia e pouco, mas está resolvido agora.